vocês são muito doido cara porque você e é, pra assim... nós é tão normal né é tão então, normal mas, ó, olha só gente. olha olha, muito, muito, muito. olha vocês dois tá ligado a gente, a gente fala aqui entre nós que assim, vocês são máquina assassinos de matar, é? massa, não, não. máquina de matar que assim se você quiser me matar você só me mata e eu não tenho nem como fazer nada. Sim, ó, tem uma tá faca ligado? aqui do meu lado e essa porra não vai pedir nada de você, é, você, é E aí você. Mas pior que é verdade. Eu sei que é. E daí você entra. Eu não duvido nem um pouco, tá ligado? Daí você entra num ringue com outro cara é. que Uau. é tão assassino quanto Todo tu, é. Exato, tá essa é a parada, tá ligado? Que porra, boa, vocês boa, são boa. muito 18, cara. Caralho, cara. Caralho. Você é preparado para matar um assassino, mano. Eu não sou bah. preparado para matar nenhuma formiga, mano. Não, mas se, isso, se eu te contar somos... já que falou assassino, eu posso contar uma, Vandalei? Claro. Tava na Croácia, é. aí eu dois anos na Croácia com o Crocop, que é um grande lutador. fui contratado Esse por... é sinistro é, não, pra caralho. É, Crocop é um cara que tu não tem noção. E aí eu fui contratado pra treinar ele na Croácia, a parte do jiu-jitsu. Que bom, eu tô lá na Croácia com um que bom. Eu... Saiu no jornal, o cara é muito famoso na Croácia. Uhum. Saiu, pô, professor de, de Miro Crocop, tá aqui na Croácia, brasileiro, campeão mundial, papapá, que bom. Aí quando eu, vi, eu tô numa dia, eu não sei o que eu tava fazendo num, num lugar, assim, acho que eu tava treinando, quando eu tava saindo. Um veterano da guerra veio falar comigo. O veterano da guerra veio. Pô, Verdum, tu tem como dar uma, uma aula pra gente, pros veteranos da guerra, que teve a guerra na Croácia? Uhum. Você sabe disso, né? da Croácia que teve a guerra, que era a antiga Yugoslávia, se uhum. separou em 12 uhum. países. Quer que eu conte todo? Não, não precisa, né? Não, Tá é brincadeira. Não... não tô brincadeira. Tô tô <laughs> Mas você tá muito mais bem informado que cara, eu. O cara é historiador né? <laughs> agora. Começa a contar a história da... Data. Não, não, não. Não foi bom em geografia. <laughs> da hora, da hora. Não, não é tá Aí... Aí quando eu vi o cara falou e Pô, tu, quanto é que tu cobra e me pagou na hora assim me deu um dinheiro na hora assim. Eu me lembro na época era foi isso foi em 2004 e aí me deu eu falei assim por falar porque eu não levei fé tá ligado Mas tá louco Entendi. né no meio da rua assim para me parar perguntar quanto é que ele cobra dá para aula para os veteranos eu não não estava tão acostumado eu falei assim dois mil euros ele falou ele puxou da carteira quatro Bin Laden, né O Bin Laden é aquela nota de 500 yes. dólares, é, euros né que não Entendi. não tem eu já, muito não eu tem já vi muito uma na vez. época era muito novo pô Bin Laden, porque era o né, os 500 euros aquele ele me deu os quatro assim rosinho me lembro direitinho botei no bolso pô, fui indo assim que loucura esse cara rapaz tinha ter feito <laughs> Chegou no dia, todos os veteranos da guerra lá, devia ter uns 50, 40, não sei, mais ou menos assim, uns 45, 50 cabeças. Televisão, jornal, todo mundo filmando. Eu falei, pô, que loucura, não era, não era só para os veteranos. Não, um eventão, um evento, evento. Eu falei, pô, que loucura, mas tudo bem, vamos dar aula pro cara, né? Para todo mundo. Aulinha, papada eu me emocionei, era duas horas, fiquei quatro horas com, com os caras, porque começa a falar, como é que você Me emocionei. Pô, não é pelo, pela grana, embora, né? E aí quando viu os caras no meio do seminário, mostrando as posições, pô, tem um cara aí que é o, pá, o cara, o assassino da, Croá, da, da Croácia, na, era, na época da guerra, o cara é bom de luta pra caramba, o cara pá, é muito forte. Te contei essa, né, não. O cara é muito forte, o cara, o cara, o cara, o cara. Eu falei, tá, mas nem dei bola, tá, o cara, tá, o cara, mas não tá aí, o cara não tá aí, tá tudo tranquilo, vamos continuar. Assim. Aí, na hora do rola, na época, eu, eu não sei, eu devia ter um não sei quantos anos, mas eu, era, eu, eu rolava com todo mundo, eu fazia combate com todo mundo. Rolar é, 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 é o rola, né? É o combate, né? Porque uhum. tem gente que não sabe, né? É o, é o combate, combate, é o treino, é o, é o treino. Só que sem soco, sem nada. Só, né? A, a grappling, né? Jiu-jitsu e tudo. Faça a roda e rolo com todo mundo. Vamos lá, vamos lá, Igor. Igoré, né? Eu te falei do uhum. Igoré. Uhum. Vamos lá, Igoré. O Igorê, pá, pá, começa a chamar a galera, começa a rolar um pouquinho com um, o com outro. Eu já tava acabando já. Eu, eu ia rolar com todo mundo. Eu já tava já no, não sei, no, no número 30. E aí, quando vê, me, me chega o cara esse que eles falaram, que falaram tanto o assassino. Uhum. O assassino chegou, chegou o assassino acima da lei e começou a ir lá pro canto, né? Eu, eu apertei ele o assassino, né? Grande, né? O não, forte, não, forte, não, os caras são tudo fortes. E eu falei, que loucura, mas eu tô ali, né? Meu ambiente, ah, eu tô mas ali. Você se ligou, já. Eu já me liguei, eu tô, tô, tô rolando, mas tô vendo o cara entrando, porque eu vejo que rola um cochicho, né? Ah, e o cara é? chegou, o cara chegou, o cara chegou. E eu tô ah, vendo aquilo ali, aquele. O ambiente mudou, né? E ele pegou, ele tava preparado, pegou, tirou a. Tava, a a, a, a calça tava de bermuda por baixo. Ah, Vanderlei. Essa é ah, clássica dos nossos. Você tá preparadinho, imagina? Não, não tá de joelheiro também. <laughs> não, não tá de joelheiro. Aí <laughs> Pum e tirou tá E sentou na roda dos nossos. Sentou na roda ah, ali, é. Eu me lembro de que tava aqui, ele sentou na roda ali, ó, Pum. Sentou e eu fiz, tô rolando com esse aqui, bababá, tô acabando, eu falei, obrigado, obrigado. E chamou ele? Aí eu fiz assim. Não. Vem cá, deixa não. meio cara. Claro, o cara, claro, já o cara, o assassino. que tu... como começou? Aí, quando... Calma, daí, não chegou essa parte ainda. Aí <laughs> aí tô ali quando o ajoelhou de frente para fazer o rola, para começar o combate. Daí a galera, ah, tô no... os caras filmando. Sabe aquela câmera que tu bota no ombro, ah. Que... Ah. <laughs> Eu juro, é mas... aquela que bota no ombro, Vandali. Aquela que bota você, no ombro assim. Começou aquela... joelho? É, aqui, aqui os caras. É... joelho também? Não, os dois eu... joelhos Por porque o rola começa de joelho. E que quando... tamanho que dera? <laughs> grande, grande. É. Do teu tamanho. É. Aí quando eu vi o cara me dá uma, uma guilhotina, Me dá uma guilhotina e fecha a perna e puxa pra guarda. Não. Guarda quando o cara fecha as pernas e puxa. E pegou meu pescoço não, e, eu, eu. e eu dentro daquela guilhotina assim. Quando pega a guilhotina, fica o braço no ouvido, tu fica daquela abafada mas eu vi que estavam, ah, todo mundo apavorado. E foto pra tudo que é lado, mas eu só viu flecha assim. Gente... Daí? Eu falei, não acredito, mal, o professor do microcopa vai bater, né? Vai ser finalizado pelo cara, não sei o quê. Eu não pode ser, não pode ser não. Eu não e tenho problema de rolar e bater, eu não tem problema, pô, pela situação Nessa que eu situação tava. situação não dá vida aí. Pô, situaçãozinha daí no finalzinho, você tava vendo Estrelinha, já tava quase apagando, tava quase apagando. Aí quando viu o pum, consegui sair. Consegui sair assim. Aí dei aquela respirada e quando eu dei aquela respirada, que tentou levantar pra ir embora. Pra... Tá, tá bom pra mim, tá bom pra mim, porque ele gastou toda a força dele ali. Entendi, entendi. E aí eu peguei, segurei a perninha Doutor dele, segurei ele. a perninha Derrubou. dele. Não, segurei a perninha dele, não, só um pouquinho, só um pouquinho. Chamou o tradutor ali. Enquanto isso, eu tô respirando, né? Porque eu não conseguia respirar mais. Tava, ah, Deus do céu, tava quase apagando. Daí eu peguei e tive que dar uma, uma lição nele ali, na elegância, na elegância, porque só eu tô com muita raiva ali, os caras, pô, ficou com raiva do cara, cara quase te pegou, não, tive que fazer na elegância. Joelhinho no pescoço, joelho na barriga, daí finalizava uma, outra, mas essa da Croácia foi assim, ó, então o assassino cara, cara, quase, da Croácia quase me matou. Então o cara era bom mesmo. Não, o cara realmente era muito forte. Ele era forte? Ei, é, verdade. O assassino da Croácia. Cara quase caralho. me matou. O cara na boca, o cara é boa. O cara é bom. O cara. tá bom. Quase. Não, ele era forte, né? entendeu? Era forte. Quase pegou o cara que pegou o Fedor. É pô. que ele na cara. Caralho, né, o cara na boca. Não, não, tinha, não tinha lutado contra o Fedor ainda, não tinha, não tinha. Mas isso foi na É, isso foi é 2004, isso foi, eu, eu até contra o Fedor em 2010. Então a gente, a gente conhece o mundo, eu tô contando assim porque a gente conheceu o mundo inteiro. Pela luta. Então, tudo que. Até o Rafi me perguntou hoje, tudo que tu tem hoje, como é que tá a tua vida, tudo, eu falei, tudo pela luta. Eu comecei com 20 anos. Entendeu? Em 43, o Wanderlei começou com 13. É, cara, então, eu uma... quero entender como que você começou com 13, lutando. É, é, entendeu? Essa, essa essa de conhecer o mundo, de estar assim, é, é diferente, porque a gente tem sorte de poder fazer o que a gente gosta. E conhecer o mundo. Imagina, na Tchênia, Croácia, Croácia e os lugares que a gente já visitou.